Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês o plafon Space de LED da Casa Luster. Ele é bem grande, tem 39 centímetros. Ele é muito bonito, então vou mostrar todos os detalhes dele. Bom, na lateral ele tem essa pintura de madeira e ele é assim, gente, branco, é um branco brilhoso e tem como se fosse esses furinhos, mas na verdade ele não é furado, é só um detalhe. Ele vem com esses parafusos, que é para fixar a luminária no teto, e os fios de energia. Lembrando sempre, gente, de desligar a rede elétrica antes de fazer a instalação e, de preferência, fazer com o profissional da área. E esse é o plafon já instalado no teto. Olha só como ele fica incrível. E aqueles detalhes de furinhos é bem interessante porque conforme você muda de ângulo, parece que eles brilham, é bem legal. A cor da lâmpada é de 3000 Kelvins, que é a luz branco quente mais puxado para o amarelo, que traz mais conforto e sofisticação para o ambiente. E você pode estar usando em vários lugares, como no banheiro, na sala, no quarto, na cozinha, áreas gourmets, enfim, onde você colocar, eu tenho certeza que ele vai ficar incrível. E se você gostou, é só clicar no link abaixo para garantir já o seu. E não se esqueça de se inscrever no canal e seguir a gente nas redes sociais para ficar por dentro de todos os nossos produtos e novidades e promoções.